Oi, gente, hoje eu tô aqui com Paulo Henrique, meu amigo. Ele nem me viu aqui, gente, meu Deus. Ele, mentira, que ele não sabe desse esconderijo. Comenta aí se vocês sabem, é só atrapassar aqui, ó. Cadê ele? Sou xerife. Ah, olha ali, olha ali, ó. Só espero que eu não dê de cara com ele, senão só. Cadê ele? Ah, não, velho! Nossa! Meu Deus! Ele é muito bom, velho. Não, eu não sei se eu vou ganhar dele. Ó, tá 3-2. Beleza. Opa, você tem um canal? Qual é o nome dele para eu deixar aí pra galerinha visitar? Eu vou deixar no final do vídeo pra eles visitar. Beleza. Vou deixar no final do vídeo. Então, bora pra mais um V1. Um duelo. Bora lá. Eu sou xerife. Eu sou xerifão. Se inscrevam no canal do Doguinho Blocks. Ô, gente, era pra ser Luffy Blocks, mas o YouTube, eu não sei. Mas o YouTube não deixa eu colocar. Não sei por quê. Mas bora, go! Que é isso? Ui. Vai. É tu lá que não aparece. Nossa, galera, que tirão. Eu sou o Luffy prozinho, eu sou o Luffy bonzinho. Eu não sou o melhor do mundo, né? Mas eu sou mais ou menos pra mim. Que tiro lindo. Pulando, tu tava bem assim, ó. Tacava a faca, aí, pô. Aí quando tu foi virar pra cá, eu, pô. Qual? Hotel 2? Ah, casa deles. Só foi eu falar hotel 2 que já apareceu ali. Oi. Xerifão, de novo. Cadê você? Que agora tu vai levar outro tirão, Paulo. Você vai levar outro tirão. Mas eu tenho que saber onde você tá pro duelo começar. Você tá onde? No porão? Ah, gol. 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 Pode? Vai, gol. Quase. Quase! Nossa, se tu tivesse ido um pouco antes, eu acertava. Vai ver. Cadê tu? Esse barulho é porque meu cachorro tá latindo muito alto. Vem, Paulo, aparece. Gente, eu não sei se ele vai entrar ali, ó. Por isso eu tô aqui. Mas ele tá ali. Nossa senhora. De novo. Vou comer biscoito. Biscoito quente. Que tirão. Que tiro lindo. Eu falei, Paulo, que você ia tomar um tirão de cara. Quando eu falo, é pra me escutar. Bora pra fábrica. Tô, mais ou menos. Bora, fábrica. Eu quero ser xerife. De novo. Eu não gosto de ser murder, gente, no murder. Nem eu gosto de ser xerife.
Eu não gosto de ser xerife, eu amo ser xerife. É a coisa que eu mais gosto de ser no Murder, é ser xerife. Eu gosto de salvar os inocentes. Mas não tem inocente nessa partida. Sou xerife de novo. Tu gosta de ser Murder? Mas tu gosta? Tu tá onde? No esgoto? Pera aí, deixa eu ver se a gente se encontra, pera aí. Tu tá no esgoto? Vem no esgoto. O duelo hoje vai ser no esgoto. Vai, go. Go. Vai, vem, fica aí, tá com a faca daí, ó. Vai. Quase, eu pensei que eu ia acertar o tiro. Meu Deus! A faca raspou, velho. Que? Nossa, não tá acertando o tiro. Quase! Aparece. Ah, não, velho! Então. Eu também não tô acreditando. Eu, quando tu ia descer a escada, eu ia atirar, mas como tu ia... Não, mano. Gente, eu não sei se eu acertei aquele tiro lá nele, na parte do esgoto. Se vocês viu, volta aí o vídeo e vê se aquela facada certeira de Paulo me acertou. Ou se eu acertei o tiro e o Nikilis não deu. Será? Meu Deus, eu não tô acreditando nisso. Agora eu vou ganhar. Eu sou... Oi, xerife. Bora, go. Go. Olha isso. A facada certeira. Vai, aparece. Cadê ele? Nossa! Ele andou em linha reta. Como é biscoitinho. Que tiro lindo. Eu não sei de quanto tá o placar, gente. Mas só sei que eu tô ganhando, tá? Eu tô ganhando. Eu esqueci de quanto tá o placar, mas eu tô ganhando, eu acho. De tanto tiro que eu dei em Paulo Henrique, o bichinho já deve estar de coisa doendo no corpo dele. Aqui do jogo. De tanto tiro que eu dei ele. Eu dei muito tiro nele, gente. Quando a gente não tava gravando. Vocês tinham que ver. Mas agora eu vou ser xerife de novo. Xerife. Ah, seu Murder. Eu não gosto de ser Murder, mas bora. Porque às vezes eu perdo. Eu não gosto muito de perder. É chato, mas a gente tem que aceitar. Que? 30 segundos? Ah, foi eu botei. Vai, bora. Cadê você? 9 segundos, vem. Acabou. Ah. Foi mal, é porque eu tinha botado 30 segundos aqui, mano. Eu tinha botado. Vai ser. Oi. Foi. Eu botei sem querer em 30 segundos, mano. Agora eu vou botar. Eu botei em 6 minutos.
Sei, sei. Bora no escritório, escritório. Ou tu quer ir no banco? Escritório no banco. Escritório, então. Bora. Olha esse aqui, que eu criei. Cadê? Não deu pra ver. Xerife, toma. Você tá onde? Você tá onde? Ah. Pera, pera. Valendo, go. Vai, vem, apareça. Medroso, seu medroso. Nossa, gente, que medroso. Eu tô aqui no meio, ele nem taca a faca. Ah, quando ele taca, eu saio, velho. É, eu tô cercada agora. Venha! Eu tô preso, pode vir. Tô cercado, Paulo. Pode vir. Eu tô. Não tô. Ah, não, eu tô cercado agora. Ai, nossa senhora. Eu morri, velho. Foi um empate. Eu morri, tu também. É, e você acertou. Eu realmente estava te esperando na porta. Só foi tu aparecer aqui. Pá! Nossa, velho. Foi bem na sua cara. O tiro. Bora nesse mapa aqui, ó. Castelo do Gelo. Eu acho que esse mapa começou a existir no jogo em 2020, gente. Eu não lembro. Beleza. E a... Vai. Bora pro duelo. Eu sou... xerife. Eu amo ser xerife no mundo, gente. É muito legal. Cadê? Aqui fora? Tô aqui, ó. Peraí. Peraí. Vai. Tá valendo? Calma. Valendo. Bora. Cadê tu? Oxente, cadê você? Em que lugar? Ah. Tô aqui, ó. Aqui atrás. Aqui? Na janela. Aqui, ó. Aqui na janela, olha pra trás. Nossa, tu quase acertou. Pera. Tô aqui agora, ó. Não tô mais na janela. Ah, mano, aí eu sou inscrito do canal deles, aí é complicado. Eu sou fã. Eu não sei quem eu prefiro. Só sei que quando eu sou um pouco pro assim, eu aprendi com a Tice. Nossa, toma, toma. Eu falei, eu aprendi com a Tice. Não, olho fechado não, nem venha, olho fechado não. Beiquinho de olho fechado não.
Não, tu não ficou parado, tu só se moveu pro lado para atacar a faca. Aí eu aproveitei e te dei um tirão. Tu não gosta. Ah, por quê? Ah, tu tá jogando pelo computador, né, Paulo? Ah, eu também. Eu sempre jogo no computador, na verdade. Eu não gosto de jogar no mobile porque. Porque trava muito o meu celular. Vou comprar um novo pra mim, gente. Aí eu vou jogar Roblox, fazer uns vídeos, postar no canal. Só que eu prefiro jogar no PC. Venha, Paulo. Que você vai tomar. Você tá onde, hein? Cadê você, hein? Nossa, que susto! Calma! Venha. Tu tá onde? Meu Deus do céu. Ui. Venha. Ah, eu tô andando em linha reta. Ah, eu pensei que eu tinha acertado, velho. Cadê você? Nossa senhora! Não! Olha o jeito que eu caí, mano, que engraçado! Meu Deus! Eu tava usando máscara. Bora pra esse mapa aqui agora. Eu não gosto de ser morta, gente, porque é o que acontece. Eu fico andando em linha reta, é porque não. É porque quando eu sou spam jump, ficam me chamando de spam jump, aí eu não gosto que me chamem. Aí eu ando em linha reta. Banco! Eu tava vendo assim, ó. Eu dei um pulo, aí tu foi e conseguiu me acertar. Não, até o noobzinho conseguiu me acertar, falando a verdade. A verdade, que até o mobile conseguiu me acertar, eu acho. Ah, morri de novo, velho. Não. Opa, agora vale de clique, viu? Eu vou de clique. Eu vou ser spam jumper também, tô nem aí. Ai, quase! Ah, tô preso, véi. Aparece, tu também não aparece? Essa fala. É tu, vem, aparece. Safado, mano. Ah! Ah, velho, não tenho hitbox. Sou mesmo, tô nem aí. Toma. Eu taquei a faca, viu? Nem venha, Paulo, que você também é. Às vezes. Às vezes é. Ah, você também pode ser. Ah, servidor privado aqui mesmo. Não é público. Que? Eita, mano, caça dois. É que, nossa, eu quero ser o congelador. Eu quero ser o congelador. Caça dois. Eu quero ser o congelador. Você vai ser o Andy, você, tenho certeza. Tenho certeza que você vai ser o Andy. Vai sim. Eu vou te pegar. Eu sou o quê? Eu sou... congelador! Agora você vai ver. Cadê você, hein?
Tá bom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Escondeu já, né? Escondeu já. Ó! Oh? Opa, não, na próxima vez que a gente for brincar de esconde-esconde, não se esconde aí. Porque eu já sei todos os esconderijos desse jogo. Não, desse mapa. É muito fácil. É melhor te entregar mesmo, porque eu sei de todos os esconderijos daquele mapa. Eu sabia que tu tava na televisão, mano. Paulo no cantinho. Mano, casa 2 de novo. Eu quero ser congelador mais uma vez. Mais uma vez. Eu vou ser o congelador mais uma vez. Se o Nikilis vai fazer que eu seja o congelador, duvida? Vai, Nikilis. Vai agora. Eu sou. Congelador! De novo! Agora você vai ver. Vai, eu vou contar até 10 aqui. Deixa a partida começar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, valeu. Pena que não tem como tacar a faca, né? Se tivesse, ia ser massa. Você tá aqui? Não, você não tá aqui. Não tem como esconder dentro daquele armário, então. Tá aqui. Acho que não. É, não tá. Tá atrás dessa cama? Não. Já sei o esconderijo perfeito que ele pode dar. Será que não é aqui? Não. Aqui não. É, ele também nem tá dentro da televisão de novo. Deixa eu ver um lugar então aqui que ele pode estar. Já sei onde ele pode estar. Pera aí, primeiro eu vou procurar nos lugares fáceis. Ó, não tá aqui. Também não tá ali. Ai, meu Deus, estou prejudicado. Não sei. Mentira. Não era pra falar, menino. Olha, tá indo aí. Mudou. Tá bom. Tava no porão. Tu já saiu? Nossa, pior que tá até aqui difícil. Tá fugindo do lugar. Voltou pra onde? Eita! Não, você não vai escapar. Volta aqui. Não, ó, moleque, olé, você deu. Cadê tu? Ah! Não. Toma! Aham, que dribão. Que drible. Já tá em 24 minutos da gravação. Bora. Agora eu vou deixar, mano, em 12 minutos agora pro nosso jogo. Bora. Na base de milhas. Olha que legal essa passagem que o Nikilis fez. Vem cá. Olha esse negócio. Dançar. Aqui a dança de verdade, ó. A dança pra... Ah, não deu pra fazer a dança de verdade. Xerife, tava com saudades. Você tá onde?
Dentro também. Peraí. Tu tá indo pra fora? Eu também. Tô chegando. Tô fora também. Go! Vai, aparece aí, deixa de ser medroso. Ah, tu só fica se escondendo. Não dá então pro duelo, então. Vale de clique. Ai, meu Deus do céu. Ah, velho, não. Ah, pô, tu fica se escondendo. Não dá, mano. Você que fica se escondendo, tacando a faca. Aí eu vou morrer? Tu se escondendo e eu no meio? Não. Tu só fica se escondendo. Não dá então pra valer o duelo. Ah. Eu vou ficar aqui, ó, no canto. Ó, oh, biscoito. O Luffy. Oh, ei, Paulo, eu não sou o Luffy. E eu que lutei contra o Leopardo. E eu que lutei contra o Leopardo, Paulo. Eu sou o Luffy. 3, 2, 1, gol. Gol. Pega a faca na mão que você leva um tirão. Foi verdade, era verdade. Opa, mais uma pergunta. Antigamente eu achava o Murder muito mais melhor. O Murder 2018, sabe por quê? É porque não tinha gente expandindo, camper, não ficava camperando a arma. E hoje em dia estão tudo aí, ó. Camperando a arma, ficando expandindo. Quer então? Eu não sou camper. Não, ele só tem quatro melhores. Eu não me acho muito, não. Paulo, agora tu vai ter que tomar, velho, sério. Se tu não tomar, eu vou ficar muito bravo. Cadê você? Você tá onde, hein? Ai, tu fica se escondendo, não dá, mano. Quase. A facada certeira. Minha Nossa Senhora, me ajuda! Tá bom, agora sim. Tô dando em linha reta. Você tem a chance de acertar a facada. Tava. Tava mesmo. Você tomou. É verdade. Nossa, tu tava. Não era. Ô, Paulo, quando tu subir essa escada, tu já tem que pensar que eu já vou tá do outro lado da escada. E tu fica pulando assim, ó, e volta e sai da escada, que eu vou te acertar. É, você não é, você não. Mas pode. Mas o que não são SpongeJumper pode ficar pulando só um pouquinho. Eu pulo só uma vez.
Tomar o quê? Uma facada ou um tiro? Deixa eu ver. É, eu vou tomar um tiro na cara. Ó, eu vou de clique. Não vale? Vale sim. Dá pra me acertar? Tu tá... Ah! Mano, ó a faca! Aí, aí, na... No... Negócio. Mano, que tiraço que eu dei. Nossa, Paulo deu raiva, ó. Tá bom, eu vou te clicar. Eu vou te clicar. Tá bom? Vai. Boa. Eu também não sou spam-jump, eu vou pro... Vai. Ó, bora ver quem tem mais vitórias em cheio de fé aqui, ó. Paulo, gente. Paulo tem só uma. Olha pra isso. Olha pra isso. Só uma ali, ó. Como vocês estão vendo. Nossa, ele tá mandando três até. Vai, manda três. E eu tenho cinco. Eliminações queimada. Sou xerife. Eu tenho 13, por quê? Ah, tem 123, 126, quase acertei, velho. Ah, não. Eu não quero a faca que tem mais hitbox do Mano, eu me livro. Prefiro as facas comuns. Agora tu vai tomar, tá ligado? Ah, spam jumper. Tô pulando. Nossa, velho, que espalhando tudo, Paulo. O quê? Eu acertei esse tiro? Cuidado aí. Um tiro. Oh, meu Deus. Nossa, a facada certeira. Ah, não. Fica atacando escondido. Ah, não tem como acertar. Chato, mano. Dá muito raiva. Peraí, eu vou. Eu vou fechar o portão ali e já volto, beleza? Beleza. Não me atira, fica passando pra trás. Tá. Bem, gente, ali já volto. Deixa eu dar uma olhada aqui nele, então. Ele aqui. Meu Deus. Ó, o duelo vai começar daqui a pouco, tá, gente? Só pode esperar ele vir. Ele vai tomar um tiro agora. Ó, já tô mirando ali, ó. Tô em primeira pessoa ainda. Ele vai tomar. Cadê ele? Ele vem. Ele toma. Vou esperar aqui ele. Vamos ficar bem aqui, gente. Tá. Bora. Ah, tiro. Nossa. Toma, toma. Eu tava falando aí pra galerinha que é só ele andar em linha reta que ele toma. Beleza, e galerinha, a gente, essa vai ser a última partida, então já deixa o seu like, se inscreve no canal, e se vocês quiserem que a gente grave blocos, vídeos de Blocks Fritz, se inscreve aí no canal, e deixa o like, meu Deus, eu já tava se esquecendo disso, essa vai ser a última, mansão 2, corre, aê, eu quero ser xerife, ó, biscoito aqui também, e gente, como... Esse biscoito, o evento de Natal acho que já tá acabando, então já corre pra como ganhar esse biscoito. Você só vai clicar aqui no evento e apertar passe de batalha. Aí vai estar aqui o biscoito e você aperta em reivindicar.
E você vai estar tá aí com biscoito. E na última partida eu queria ser xerife pra lacrar, mas agora eu sou mãe. Que chato. Eu vou tomar um lacre. Tô sentindo. Opa, a faca. A facada certeira, tá vendo? Ah, não. Eu fiquei parado ali. Eu fiquei travado, mano. Ai, meu Deus do céu. Tá muita agonia. Cadê tu? Cadê você? Tu vai vir de clique? Não. Oxi! Ah, não! Não, Paulo, não tava valendo, mano. Só por causa disso, essa não vai ser a última partida. Tá, qual vai ser a última partida? Até eu ser xerife. É até eu te lacrar, que eu quero acabar o vídeo com a lacração. O vídeo continua. O vídeo pode estar até as 3 da manhã, mas ainda vai ter lacração. Ei, nós estamos até as 3 da manhã. E nada de lacra até agora. Pode jogando. Não. Se eu for xerife, o vídeo vai acabar agora. Eu sou pro, você sabe disso. Xerife, fala aí. Tá bom. Vai. Vai. Deixa eu deixar aqui. Então foi isso, galerinha. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. E tchau! E esse foi o vídeo, galera. Tchau, se inscreve no canal e torne-se membro. Tchau!